Eu já estou com a minha convidada no estúdio no dia de hoje, a nossa pediatra, Ellen Priscila dos Santos Cunha. E hoje nós vamos falar sobre o sono infantil. É muito bacana este assunto, porque com certeza muitas mães ficam se perguntando: meu Deus, essa criança não dorme? Ela levanta cedinho, acorda cedinho, ela amamenta a criança ou dá né, seu lanchinho cedinho lá, porque tem criança, nem toda criança amamentada, infelizmente, né? Mas, login ela já começa a ficar com aquele olhinho meio caidinho de sono, né? Quem diz que a criança dorme? E ela vai. E ela luta contra o sono. Eu conheço crianças que lutam contra o sono. Que estão lá com o olhinho vermelho, principalmente quem tem o olhinho azul. Aquele olhinho assim que já está caidinho de sono, mas ele luta contra o sono. Por que será, né? Tudo bem? Oi, Tamires, tudo bom? Muito obrigada pelo convite, pela oportunidade de estar aqui de novo, falando de mais um assunto que eu adoro, que é o sono infantil. Que é a, área. Que é a minha área, com certeza. <laughs> Além de pediatra, eu sou consultora do sono infantil. E eu comecei a estudar isso justamente por dificuldades na minha casa, tá? É, eu terminei a medicina e. Pouco se falava sobre o sono, principalmente sobre o sono infantil. Então, eu fui fazer pediatria e na residência da pediatria, mesma situação, nunca era falado sobre isso. Então, eu me, eu me formei, terminei o que eu tinha para estudar e resolvi. Estudar mais um pouco sobre esse tema, justamente por ter encontrado algumas dificuldades dentro da minha casa. Hoje eu tenho um bebê de um ano e quatro meses, e hoje ele é independente nessa questão. Ele dorme <laughs> muito bem, tira as sonecas muito bem. É, mas eu quero exemplificar e simplificar a situação te fazendo uma pergunta: por que o sono infantil? Qual é a importância? Quase ninguém sabe disso né, é pouco comum você ver uma mãe preocupada com o sono da sua criança, é, a preocupação ela gira em torno do fato de ser como uma, é uma, a sociedade, nosso comportamento é dormir à noite acordar de dia, certo, então... O, a preocupação que as mães têm é, é por essa, por a criança não estar tá respeitando talvez um padrão social. Mas a maioria das famílias não sabem realmente qual é a importância do sono do meu bebê. Por que, que um bebê faz sonecas durante o dia e um adulto não? Então, é, essa área é uma área pouco conhecida e... Por conta disso, procura-se muito pouco ajuda. Por achar que isso ou é um evento normal, ou talvez é um, um costume da criança, ou a criança vai aprender. Então isso passa muito desapercebido. Por criança exemplo. Criança que não dorme é irritada. Exatamente. Nós sabemos sim que tem crianças que não dormem que são irritadas. É, a gente sabe também que crianças que não dormem não têm um bom desempenho na escola. Mas a gente não sabe o porquê disso. Então eu fui atrás. Eu fui me especializar. Eu fiz cursos sobre isso. Eu procurei entender essa situação. Para quê? Para ajudar a família como um todo. Porque o problema da criança que não dorme não é. Ele tá relacionado sim com a falta do sono que eu já vou explicar. Explicar o porquê, mas ele também se relaciona com um problema familiar. Eu tenho uma criança que não dorme, é irritada. Eu tenho uma mãe que não descansa, que além de preocupada, sente-se frustrada, sente-se cansada. E no outro dia são famílias reais, que tem que trabalhar, que tem que acordar cedo. Eu tenho um pai que muitas vezes torna-se mais ausente por não ter aquela convicção ou por pensar: "Não consigo ajudar, não consigo fazer nada". Então, a tendência é que os pais eles se afastem dessa situação. Isso gera um problema familiar imenso, imenso. Tenho pais casais que se afastam, isso altera a dinâmica do marido e da mulher. Então, não é só uma questão, é uma questão importante sim da falta de sono da criança. Mas viu como é um problema grande, abrange muita coisa. Eu tenho um pai e uma mãe que tem que ser produtivos. No outro dia eles precisam trabalhar. Eu tenho que estar descansado. Tem que estar descansados. Eu tenho um pai e uma mãe que acabam tendo problemas na relação conjugal, muitas vezes porque a criança ou tem que dormir com a mãe, ou tem que dormir com o pai, ou o pai tem que sair da cama para a criança dormir, sabe? É, nessa minha curta jornada, que eu estou apenas começando, eu já vivenciei diversos tipos de problemas, sabe? Desde bebês que. Acordam a noite toda tem aquele famoso jargão, né? Ai, ah, o meu bebê trocou o dia pela noite. Isso, já ouvi muito. muito, muito, são frases milenares, né? Que a gente vem trazendo, mas que ninguém parou para se perguntar o porquê disso, né? O que está que acontecendo? Por que que o meu filho age assim? Então, é, o sono ele torna-se um problema ao passo de que as famílias não sabem interpretar o que a criança tem para dizer e isso acaba alterando a dinâmica familiar, sabe? Recentemente eu atendi uma criança, já era uma criança grande de 4 ou cinco anos, onde a mãe, o atendimento não foi nem para a criança, sabe? Foi, a mãe me chegou desesperada falando: doutor, o meu casamento acabou. Meu casamento acabou porque minha criança não dorme em outro lugar que não seja na minha cama uhum. e eu tenho uma criança de quatro anos. Então o problema ele é grande. Mas aí vamos voltar a falar do sono, te pergunto: por que do sono? Qual a importância do sono? A gente sabe, isso são estudos, não sou eu que estou falando, que o sono ele é extremamente importante para a criança, porque é no sono que a gente consolida o que nós aprendemos. Então, durante o dia, durante os dias, os anos, nós vamos aprendendo coisas novas e é à noite que essa ideia é consolidada. Tá? Além disso, o sono participa da função do sistema imune. É no sono que nós liberamos hormônios que vão funcionar como crescimento, que vão trabalhar na questão da obesidade, que vão trabalhar na questão do desenvolvimento do cérebro. Então, o sono, ele é extremamente importante. Não é à toa que ele é fisiológico e ele é comparado com a alimentação. Então, Alimentação e sono, eles têm a mesma importante. função e importância no nosso desenvolvimento. <laughs> Gente, mas é muito show ouvir ela estar falando a respeito do assunto, né? Porque tão, o sono é tão importante que as crianças que vão para o colégio, o prézinho, né? E jardim, principalmente, tem o um soninho da tarde. Sim, com certeza. O que acontece com a criança? Nós sabemos que o bebezinho, ele tem uma necessidade de sono maior. E conforme o tempo vai passando, a criança vai crescendo, a quantidade, o tempo de sono diurno, ele vai se reduzindo. Diferente do adulto, uma criança, ela não tem o mesmo ciclo de sono que o nosso. Por exemplo, nós adultos temos um ciclo circadiano de 24 horas, ou seja, nosso organismo aprendeu o que é dia e o que é noite? Simplesmente por uma demanda metabólica. Então, isso já me explica o fato de eu ter um bebezinho recém-nascido que acorda a cada 40 minutos para mamar, ou para fazer cocô, ou para chorar, para solicitar alguma coisa. Está errado? Não. É só o ciclo dele. O ciclo de sono de um bebê recém-nascido não é tão longo quanto o nosso. E está tudo bem, porque a demanda metabólica de um corpo recém-nascido. É diferente da de um adulto, ou seja, uma criança recém-nascida tem que mamar mais rápido, precisa crescer mais rápido, tá em pleno boom cerebral, desenvolvimento, peso, cumprimento, tudo tá crescendo. Então, eles têm uma demanda diferente da nossa e um ciclo de sono diferente do nosso, e tá tudo bem conforme a criança vai crescendo. Geralmente, após três, quatro meses, nós já temos um bebê que é mais consolidado no peso, e que daí nós podemos começar a implantar o comportamento, o hábito, o ensino do sono. As crianças não nascem sabendo dormir, até dois anos mais ou menos, esse padrão da criança ele não é bem estabelecido e nós precisamos ensinar. Então aquela situação de que ai ah, o meu bebê só dorme no colo ou o meu bebê acorda a noite toda, é por quê? É porque a criança tem um padrão de sono diferente do nosso e a nossa função é ensinar. A consultoria do sono, ela vem para fazer isso. Na consultoria do sono, nós estabelecemos padrões e ensinamos os pais a lidar com o padrão da sua criança. Cada criança é uma, cada família é uma, e é através disso, desse estudo da rotina familiar, que a gente vai tentar implantar um comportamento adequado para aquela criança. O que falta nas crianças é a rotina. Então, eu sei que se uma criança dorme bem de dia, ela consecutivamente vai dormir bem à noite. Quantas vezes você já ouviu aquela história, Tamires? Não deixe o fulaninho dormir não para a noite ele ficar com sono. Exatamente, solo. não deixa dormir de dia. Por favor. E se for dormir também, acorde. Deixa ele dormir lá uns 30 minutos, 40 minutos, acorda a criança, porque senão não vai, não vai dormir a noite em claro e não vai deixar você dormir. Exatamente. Isso é o maior erro, é a, a maior dificuldade que eu encontro no consultório, porque uma criança precisa estar tá bem descansada para dormir. Hoje a gente sabe que não é mais assim. Quando você tem um dia difícil, que você dorme com a cabeça cansada, que você dorme agitada, nós adultos não conseguimos descansar direito. A gente demora a pegar no sono. Por quê? O ciclo do sono ele é controlado por hormônios. O hormônio do estresse, que é o cortisol, ele é um hormônio contra sono. Então, quanto mais estressado você tá, menos sono você vai conseguir ter. Rola na cama. Você rola na cama a noite toda e você tem um sono superficial. Você não passa pelas fases do sono, não consegue irritado. descansar. Acorda como se tivesse sido atropelado. Cansado. Exatamente. <laughs> e com a criança não é diferente. Quando a criança vai passando muito do tempo dela dormir, ela vai se estressando. Quanto mais ela se estressa, menos ela dorme. Então, é uma explicação normal, uma explicação muito plausível. Por que, que eu tenho crianças? Por que, então, não deixar uma criança acordada o dia todo? Ela vai ter sono, ela vai se irritar. E o que, que vai acontecer à noite? Ela vai ter um sono picado, ela vai acordar de hora em hora, e ela não vai conseguir descansar direito. Então... Já caiu por terra mais uma frase de que deixe sua criança acordada para ela não conseguir dormir à noite, para ela conseguir dormir à noite. A gente já sabe que isso não é assim, tá? Tem tudo tem uma explicação, que são os hormônios. Eu preciso que um bebê esteja descansado para ele conseguir descansar. Outra situação. Vamos lá. O meu bebê acorda em 3 em 3 horas para mamar à noite. Eu não descanso. O que fazer? Exatamente, daí fala, sentir assim, esse costume com certeza. <laughs> temos situações no sono que nós chamamos de associações, temos associações boas e temos associações ruins, mas isso varia muito da família. Vou dar alguns exemplos de associações, associações consideradas na maioria das vezes ruins pelas mães, quando o bebê acorda e ele precisa voltar a dormir no peito. Porque são consideradas ruins, porque eu tenho a maioria das mães que precisam descansar para trabalhar no outro dia. Certo? Normalmente, quando um bebê dorme, como ele tem um ciclo de sono mais curto que o do adulto, então o bebê, ele pode ter, de acordo com a idade, alguns despertares durante a noite. A ideia da consultoria do sono é fazer com que esse bebê aprenda a voltar para o sono sozinho que ele não precise dessas associações, associações que muitas vezes não são consideradas boas. Um bebê que dorme só no colo, então um bebê que dorme só sendo chacoalhado, só sendo ninado, o que vai acontecer com esse bebê às duas da manhã quando ele ter esse breve despertar? Para ele voltar a dormir novamente, ele vai precisar de um colo. Então isso é uma associação que não é bacana. Associações que a gente costuma colocar no bebê durante a nossa consultoria para fazer com que ele vá perdendo esses hábitos. Uma naninha. Geralmente a naninha a gente pode pôr do lado no berço do bebê. Então, uma vez que ele se acostuma, nesse breve despertar da noite, ele vai saber voltar a dormir sozinho. Vou te dar outra situação que vai fazer todo sentido e que as mães, quando eu falo, ficam: meu Deus, como eu não pensei nisso antes? O meu bebê que dorme mamando. Ele tá deitado e ele dorme aqui. Você tá ele tá com os olhos fechados, você põe ele no berço. Todo bebê tem um breve despertar da noite, isso é normal. Nós adultos temos. Às vezes à noite você acorda, se vira e se cobre. Você teve um breve despertar, você despertou e você conseguiu voltar a dormir. Aí voltando lá no nosso bebê, você, o bebê dormiu no seu colo, você põe ele no berço. Quando ele tem o breve despertar, que ele abre o olho, qual foi a última coisa que ele viu antes de dormir? Mãe. O rosto da mãe. O rosto da mãe. E quando ele abre o olho lá sozinho no berço? Não vê o rosto da mãe. Pronto. Aí ele se assusta, ele chora, ele fica com raiva, com medo, desesperado. Ele libera cortisol. O cortisol é um hormônio contra o sono. O que, que vai acontecer com esse bebê? Chora. A Chorar, aparece. a mãe vai aparecer e até esse cortisol baixar, para ele retornar ao sono, já se passou no mínimo 30 minutos. Você entendeu? Então essas são associações que não são boas. Qual que é a nossa nossa principal objetivo na consultoria? Fazer com que o bebê tenha despertares, mas retorne a dormir sozinho. Ele precisa ter autonomia para aprender a dormir sozinho. E aí pensando nisso, pensando nessa rotina que o bebê tem que ter, porque os bebês eles são completamente previsíveis as crianças gostam de previsibilidade quando você tira um bebê da rotina habitual dele do habitat dele ele fica nervoso ele fica ansioso ele fica ele tem uma noite ruim de sono porque eles gostam de previsibilidade o bebê gosta de pôr a mão no colo da mãe e saber que tem o tt dele ele sabe disso, eles gostam dessa situação. E aí, para a gente conseguir mudar um hábito neles, é um pouco difícil, porque já foi um hábito pré-adquirido, mas a gente consegue. E aí eu começo com famílias nos primeiros dias que são famílias que chegam para mim depois de tentar tudo, sabe? Tenho bebês que acordam a cada 30 minutos à noite. Tem, tem de tudo tem várias histórias e o primeiro passo é você ter confiança saber que é difícil porque não é fácil tá para você mudar um hábito e nós adultos é difícil mudar esse hábito você imagine um bebê mas eles aprendem rápido e é muito gratificante quando acontece. Melhora a qualidade de sono do bebê, melhora a qualidade de noite da família, melhora o convívio da família, sabe? Eu tenho pais que voltam, porque a primeira atitude, não estou falando de todos, mas da maioria dos pais, é se afastar da situação. Porque por não saber o que fazer, não saber como agir, fica irritado, a, com, o choro fica da irritado com o choro da criança, ou acredita que é só o, o seio materno e o colo materno que vai resolver, e que é só o filho dele que acontece isso, e que é só na casa dele que acontece isso, e não é, sabe? Os bebês não sabem dormir porque eles não nasceram sabendo, e só basta a gente ensinar. E aí eu vou lançando mão de várias coisas, nós temos várias ferramentas, temos tentativas, temos treino, tudo para Ajudar a família como um todo, sabe? Ainda é uma parte que não é conhecida mesmo, mas é muito gratificante porque dá certo, e por trás disso tudo eu tenho um bebê que tem qualidade de sono, que passa a aproveitar melhor os momentos entre os sonos, porque se eu tenho um bebê que dorme bem, ele vai ter. Dependendo do tempo que ele fica acordado, isso varia muito com a idade. Por isso que eu não vou ficar entrando no mérito. Por exemplo, um bebê de seis meses aguenta ficar acordado no máximo até três horas. Já um bebê de um ano e quatro meses, um ano e cinco meses, pode ficar acordado até cinco, seis horas. Então isso varia com a idade. Mas o fato de se o bebê dorme bem, tem uma soneca boa Conseguir aproveitar o tempo acordado é muito melhor, porque se ele está descansado, ele tem uma qualidade. E a gente sabe que a criança precisa de atividades, precisa de desempenho para ela conseguir evoluir bem. Sabe, é, eu comecei já te falei, né? Que comecei com isso lá na minha casa e hoje é completamente diferente. Sabe, o meu bebê ele aproveita bem os tempos, ele acorda feliz. Antes eu tinha um bebê que dormia chorando e acordava chorando porque ele dormia sem saber dormir e acordava cansado, então ele passava a maioria do dia. Chato, agoniado, sem aproveitar bem as atividades. Hoje não, hoje é hora de dormir. Ele já sabe que é a hora dele dormir, ele já vai se acalmando e eu vou dando a condição para ele fazer isso. Porque a gente sabe que o sono ele está totalmente associado à rotina. Então, quando eu melhoro a rotina do dia do bebê, porque eles são previsíveis, eu vou melhorar a noite. E a noite é a última coisa que eu mexo, porque ela é só um reflexo do dia. Se eu tenho um bebê que dorme mal de dia, ele vai dormir mal à noite. Porque tem criança que não. A mãe acha que o leite é, não sustenta, né? É, o peito, no caso, ela dá peito. Ela acha que a criança continua chorando, é porque o leite não não foi suficiente. O que, é que ela faz? Ela faz mais uma mamadeira de leite, o leite de vaca, vamos falar assim para um complemento. Será que tudo isso é correto? E aquela criança que não mama no peito de manhã, não come nada, mas toma uma, uma madeira de chá? São facetas, né? Várias facetas é do sono infantil. Então tem aquela criança que não não come nada de manhã, criança de dois, três, quatro ninhos que não come de manhã. Eu acho que comer alguma coisa de manhã Seja o que for, né? É importante uma alimentação, eu acho. Vamos ver com, com a l para a respeito disso. É, o chá, é, crianças pequenas que tomam refrigerantes, que eu não, nunca gostei disso, nem eu tomo refrigerante. E, e o leite de vaca, substituir o leite da mãe, o leite materno, por leite de vaca, o leite de saquinho que eu falo, né? Então tudo isso. Será que a alimentação da criança Envolve também tenha, tem a ver alguma coisa com o soninho dela? A criança deve dormir quantas vezes por dia? Vamos lá, Eli. vamos lá. Então, assim, Tamires sobre o sobre a alimentação, com certeza ela está relacionada sim ao sono infantil. Certo? E tudo está relacionado também com a idade. Por exemplo, os bebês mais novos eles realmente podem ter despertares em qualquer momento do dia em decorrência de fome, porque eles têm uma demanda metabólica maior, então eles fazem mais refeições geralmente é o leite. Da mãe, geralmente a fórmula, geralmente o leite de vaca, em alguns casos, antes de seis meses, infelizmente ainda existe. Mas a gente sabe que não é mais o, não é o orientado recomendado, né? Leite de vaca só depois de um ano, e olha lá, tá? É, segundo ponto: já em crianças maiores, a alimentação ela pode sim estar tá relacionada a isso. Por exemplo, como uma criança vai deitar e vai dormir se ela não tá bem saciada? Certo? Se eu tenho uma criança que janta pouco, ela vai, mama, deita e dorme. Normalmente é o esperado que quando for lá no meio da madrugada ela acorde, pedindo, solicitando, porque ela está com fome. Então, é como se fosse nós, adulto. Então o sono, conforme a criança vai crescendo, vai ficando cada vez mais perto, mais próximo do um sono do adulto. Certo? Em relação à questão do tempo de sono das crianças, mesma situação. Crianças mais novas têm um tempo de sono maior, ou seja, elas precisam dormir mais. Por volta de seis meses, nós sabemos que um bebê deve dormir até uns seis meses, pelo menos, três a quatro sonecas por dia, totalizando até. isso eu de três meses a seis meses, totalizando entre sonecas do dia aproximadamente 4 horas, quatro horas e meia. certo? Após os seis meses, nós temos a primeira transição, que é quando o bebê passa de quatro sonecas a três sonecas. Então, conforme a criança cresce, a quantidade de sono vai diminuindo, mas ela não cessa. Geralmente, os cochilos vão se cessar por volta de quatro anos, onde a minha criança ainda pode fazer um cochilo à tarde. E tá tudo bem. Entendeu? Então, eu não consigo ver isso só naquele contexto de criança, idade e quantidade de sono. Tem que ver o desenvolvimento, se tem algum problema de saúde, tudo está relacionado sabe? Por isso que a consultoria de sono, quando feita por um pediatra, é tão completa, porque eu consigo olhar minha criança, a minha família em um panorama muito grande. Eu consigo ver essa criança desde que nasceu, se foi prematura, que leite, que mamou, como que é o desenvolvimento dessa criança, como que é a parte do sistema imune, como que foi a questão das vacinas, sabe? Então tá tudo muito entrelaçado. Eu consigo ver como um todo. Consigo implantar isso e, e colocar isso dentro da rotina da família. E vira uma situação muito legal, sabe? Fica um, um manejo muito bacana mesmo. É, então, em relação à quantidade dos sonos, é isso. Conforme a criança vai crescendo, a quantidade vai diminuindo. E tem momentos em que a criança passa por essa transição. Então, lá com um ano e cinco meses, duas sonecas por dia. Mas isso vai variando de acordo com a demanda. Mas a ideia é essa generalizada. Que a criança tem que ser respeitada as sonecas do dia porque eu sempre termino falando. Criança bebê que dorme bem de dia, dorme bem à noite, e é tudo uma questão de rotina. Eles são extremamente previsíveis, e eles adoram a previsibilidade, adoram. O tanto, vou te dar um exemplo. Muitos pais não sabem disso, mas quando eu falo, eles falam é verdade. Quando você tira uma criança do ambiente natural dela, ou quando ela recebe uma visita, quando vai na casa de um parente, ela chega em casa à noite e ela não consegue dormir. Ou ela tem uma noite de sono agitada, fica angustiada, simplesmente porque. Um ambiente diferente. Um ambiente diferente. Foi tirada a rotina dela. Foi tirada a rotina dela, e aí ela fica muito ex excitada, muito. É... Sensibilizada com aquela situação e muito estimulada, e ela vai dormir menos. Agora, e aquela criança também que gosta de dormir bem tarde? A criança que não dorme à tarde, não dorme, ela vai dormir tarde, é, 23 horas, 23 e 30 por aí, só que ela acorda ao meio-dia do dia seguinte, 11 horas. Esse sono não fica, a vidinha dele não fica toda. Fica, fica assim complicadinho, fica o sono. Assim. Porque é um padrão, é, o sono ele é, um, ele, é dos, ele é controlado por uma questão hormonal, certo? No fim do dia o nosso cortisol ele tá mais aumentado e nós vamos diminuindo as atividades e logo assim o, a melatonina, que é o hormônio que é liberado no escuro, ela começa a ser liberada também no fim do dia. Certo? Uhum. Então, quando eu vou tendo diminuição do cortisol e aumento da melatonina, a melatonina é um hormônio pro sono. Então, o que, que vai fazer? O corpo vai entendendo que é a hora de dormir. Lá pelas 5 da manhã, o corpo já entende e vai saindo o dia. Então, a melatonina começa a baixar. Certo? Se ela começa a baixar, o corpo já começa a entender. É a hora de despertar. Então... Isso é um hábito que não é ditado só por um costume. É um padrão fisiológico. Tem, tem, tem coisas envolvidas por trás. O tanto que eu tenho pais que falam assim. Ai, ah, mas eu vou deixar uma abajura aceso". Todo pai que acompanha comigo e mãe sabe. As sonecas, elas são no mesmo lugar, no mesmo horário, no escuro e no silêncio. Porque se eu deixo uma luz acesa, eu estou estimulando o quê? Estou estimulando... O, a, a não, o não aumento da melatonina, porque a melatonina começa a aumentar quando a luz apaga. Então, se eu tenho uma melatonina que tá baixa, eu não vou conseguir entrar no meu sono. Entendeu? Parece complexo falando, mas é simplesmente uma questão hormonal. Então o sono ele é ditado pelo dia, pela noite, pelo ciclo circadiano, sim, por hormônios, por rotina e por hábitos nas crianças que devem ser adotados sempre da mesma maneira. Tô falando que é engessado? Não tô falando que é engessado. Não é porque a criança dormiu sempre naquele horário que tem que ser aquilo ali, mas é um guia que nós temos para ir. Encaminhando a nossa criança e fazer com que o organismo dele vá aprendendo para ele ter autonomia, que é o que? Conseguir dormir sozinho e conseguir ir maturando esse ciclo dentro do comportamento dele, que nada mais é o que nós temos hoje: o saber dormir à noite e acordar de dia. Então, porque tem adultos também que não dormem com claridade de jeito, né? Tem que estar bem. Escuro Sim, quarto. Com certeza. Agora tem aqueles também que tem que deixar na luz do corredor acesa, a luz do banheiro, para dar mais ou menos. Que daí uma... são hábitos, hábitos é, que foram dados a eles. Exatamente. Né? E hábitos que não precisam. Que não necessitam Não que necessita, não... Que são porque a criança ruins porque eu sempre falo que a criança nasce sem hábito nenhum, ela não Sim. sabe nada, não conhece nada, ela, ela não conhece gosto, né? Nada, nada, nada. Quem vai impondo isso à criança são os pais, com certeza, é quem cuida. E muitas vezes é por falta de orientação também. Sim, né? também, também. Quando eu tenho uma criança, geralmente quando eles chegam para mim, Camires, com um ano, um ano e meio, é mais difícil, porque já chega uma criança para mim com hábitos bagunçados. Sabe, com uma rotina bagunçada, com uma mãe que já tentou sem orientação fazer várias coisas, chegam crianças para mim que a mãe deixa a televisão ligada para a criança ah, dormir. Eu, eu já, que são hábitos vi. errados, sabe? Sim. Só que a criança já aprendeu. E eu tirar um hábito de uma criança que já aprendeu alguma coisa? É muito mais difícil, com certeza, do que eu pegar um bebê de quatro meses e implantar hábitos novos na, na rotina dele. Então, quando a criança chega para mim, geralmente é entre um ano, um ano e meio, é uma fase, é um processo mais lento, mais, lento, mais dificultoso. Tenho mães que ficam desesperadas, que falam, meu Deus, isso não vai dar certo, mas eu acalmo, a gente vai orientando, tudo é repetição e paciência, porque eu já tenho uma criança que já está pré-moldada, então ele já tem um hábito. E é um hábito ruim, na maioria das vezes. Por exemplo, uma criança que dorme vendo televisão, a luz da televisão, ela estimula e ela bagunça todo o ciclo de sono. Então, uma criança que dorme na frente da TV não tem um sono tranquilo. Ela geralmente tem um sono agitado, porque ela não consegue passar por todos os ciclos do sono. Se ela dorme agitada, ela acorda cansada. Aproveita o tempo acordado de maneira Ineficaz e dorme cansada novamente, isso vira uma bola de neve, e aí isso vai refletir que horas lá à noite no sono dela. E se ela tem esses hábitos, é mais difícil, mas não é impossível. Agora, falando em barulho, outras coisas que a gente ouve bastante, né? Eu, quando bebês, as minhas filhas era, colocava para dormir. É, né, no silêncio, aquele soninho gostoso. Eu, sinceramente, eu tenho pavor de quando eu for descansar e alguém faça barulho. Eu gosto de paz, de silêncio. A criança, dizem, agora você, como pediatra, você pode falar isso? A criança, quando nasce, ela deve ser acostumada com barulho na hora de dormir ou silêncio total? Então. É, outra situação, que é um dos outros pilares do sono infantil, Sim. é o barulho, certo? Que tipo de barulho? Geralmente, até os 3, 4 meses, nós temos uma condição na criança que é chamada de esterogestação, que nada mais é do que é um tempo mais prolongado, onde a criança ainda não sabe que saiu da barriga da mãe. Então simplesmente o meu bebezinho ele ainda não tem a noção de que ele está ali fora e de que ele é uma coisa diferente da mãe dele. Nesse momento nós conhecemos os sons que são chamados de ruído branco, que são sons que remetem à a lembrança que o bebê tem de dentro do útero materno. Por exemplo, tem um chiado é como se fosse um, é um chiado mesmo. Ele pode parecer um barulho de um ar-condicionado ligado, ou um ventilador, ou alguma máquina que fica fazendo um chi. Isso não faz mal para ele. Não soninho. faz mal para o sono, muito pelo contrário. São ferramentas que nós lançamos mão. Os ruídos brancos para tentar abafar o ambiente, por exemplo, é, eu tive uma mãe ontem que me falou: Doutora, tem uma construção aqui do lado da minha casa, meu bebê não está conseguindo dormir. Liga o ruído branco, ele acalma e ele dá uma abafada nos sons externos, certo? E por que, que ele acalma a criança? Justamente por lembrar do útero materno, certo? Outras coisas que eu aprendi só depois que me tornei consultora do sono. Por que que as mães pegam o bebê no colo e ficam fazendo shh? Você <laughs> sabe <laughs> o motivo? E por que que acalma o bebê? É tudo por motivo. De quando estava no útero, sim, porque lembra barulhinho. o barulho do cordão umbilical do sangue passando. Olha que, que bacana, legal, gente. Que Outra coisa. Por que que o bebê acalma quando dá tapa nas costinhas? Porque lembra o barulho do coração da mãe batendo. Ai, que lindo. Não é li Além de ser completamente fazer sentido, tem uma explicação científica. É lindo. E é lindo. É lindo. lindo demais. Sou suspeita que de falar, porque eu acho linda minha, a minha especialidade. <laughs> eu amo. Mas é lindo. Nossa. E faz todo sentido. Nunca tinha ouvido falar. Sim. São os ruídos brancos são ruídos que a gente lança mão no decorrer da consultoria do sono para tentar. Aconchegar a criança, acalmar a criança e mostrar para os pais que é possível e que pode dar certo, sim. Agora, barulhos ruins, como uma construção, ah, carro passando, música, televisão, <laughs> são todos barulhos que, com certeza, provoca... criam um ambiente do sono inadequado. Que é a minha primeira orientação: desligar a luz, desligar barulho, ambiente calmo. Assim como outras situações, temperatura, eu tenho bebê que não gosta de calor. Eu tenho bebê que não gosta de frio. Eu tenho bebê que não gosta de ficar com a fralda suja, molhada. Eu tenho bebê que não se incomoda. Não, deve ser nada gostoso. Mas tá, daí que <laughs> eu te falo: cada bebê me reage de um jeito. E a consultoria, o, que, que, ela, o que, que uma consultora faz? Ajuda a família a se encontrar. Mas eu não dou respostas. Eu faço perguntas. Quem tem que me dar a resposta é a família. E aí eu vou orientando. <laughs> gente, adorei, adorei, adorei. Ó, nosso bate-papo terminou. Se tivesse mais dois blocos, acho que a gente Nossa, ia conseguir. É, tem tinha, muita tem coisa que falar. falar muita... Muitas coisas. Mas vamos fazer o seguinte: é, o meu telefone de contato, o número está no rodapé do vídeo, e-mail. E lembrando vocês que esta matéria passa na TV às 20 horas e 30 minutos, e no Facebook, o mesmo horário. Né, às 20 horas e 30 minutos. Procure lá o programa Tamires e acompanhe na íntegra também. Depois disso, é claro, vai para o nosso canal no YouTube e que todos no mundo inteiro possam acompanhar esta matéria tão linda da nossa pediatra Ellen. Então, hoje nós falamos sobre o sono infantil, né? Então, um assunto muito bacana, gostoso. Ficou em dúvida? Gostaria de saber mais alguma coisa? Por favor, deixe suas perguntas e eu. Outra, trazer ela pra cá de novo assim que ela tiver um tempinho na agenda, porque ela é bastante atarefada. Que o Jesus te abençoe grandemente. Muito, muito obrigada. Muito obrigada, Tamiris. É sempre um prazer estar aqui conversando com você. E espero nos vermos em breve. Ai, eu também. Espero. Então, gostaria que ela, como pediatra, falasse sobre algum assunto a respeito das crianças? Você tem bebê, está totalmente perdida, e o que fazer com os bebês? Então. Entre em contato com a gente e nós vamos trazer ela novamente e ela estará respondendo. Eu vou para o comercial e eu volto já já na minha cozinha, porque nós temos uma culinária para vocês. Que Jesus te abençoe. Até a próxima. Amém. Muito obrigada, minha querida.